Boa noite, Votorantim, 7h03, que prazer contar com a sua companhia. Você está comigo? Eu estou contigo sempre, a TV Votorantim está e estará sempre ao seu lado. Reportagens de Érica Domingues são duas, aliás, hoje eu vou reprisar uma reportagem do Thiago, um deficiente que superou-se na vida, continua superando, continua sendo admirado pelos amigos, pela família, por tudo que aconteceu, desde o ventre da mãe até estar nos Estados Unidos e morar sozinho por 6 meses. Uma história muito linda, sensacional. O Thiago, ele que frequenta, está afiliado a um partido político por uma questão da sua cidadania, ele decidiu e acha que deve participar como um cidadão e acompanhando de perto as sessões da Câmara do nosso Legislativo, cidade de Votorantim. 7h04, falando em sessão da Câmara, hoje, depois do Piado Vale, tem novidade? Tem sim, senhor, é o programa Coração Sertanejo. Falou de música sertaneja e a gente entende um pouquinho, né, Piado Vale? Que legal, afinal a gente está diariamente no rádio transmitindo sucessos sertanejos. No caso da Vanguarda FM, são sucessos que tocam na atualidade. Tem Paula Fernandes, tem Victor e Léo. E tem o Tião Carreiro e Pardinho um pouquinho mais na parte da manhã também, tá certo? Mas o Piado Vale vai estar estreando o programa daqui a pouco. Aliás, ele está nos estúdios aqui da TV Votorantim. Tá batendo um papo ali no telefone. Daqui a pouco a gente vai estar aqui falando ao vivo com o Piado Vale e a estreia de mais um programa sertanejo. Como é que vai ser esse programa? Aliás, parabéns, hein? A TV Votorantim. São 3 programas ao longo de muitos que já passaram por aqui, projetos no qual a TV Votorantim sempre e sempre vai abrir as portas. Olha, nós temos o Diamantino Sutil com o Quintaneja, já é consolidado, programa de grande audiência da TV Votorantim. Luiz Fernando e Gabriel, às segundas-feiras. Quintas-feiras tem o Quintaneja. E hoje, terça-feira, Piado Vale, das 8 às 9 da noite, depois do Votorantim Verdade, essa super novidade na nossa grade, tá bom? Bom, quero começar agradecendo aos apoiadores do Votorantim Verdade e aos apoiadores que estarão com a gente junto com a missa. Prepara a chamada da missa, por gentileza, Diego Salles. Quando tiver ok, fala assim: Cacá, tudo bem, pode chamar. E eu quero agradecer Real Autopeças, quero agradecer o Bom Bife Delivery, agradecer a Casa do Serralheiro, Agropecuária Mendes na Vila Garcia, o Materiais para a Construção Jardim Clarice, agradecer também o Restaurante Assadão Jardim Clarice, Mercado e Açougue Clarice, do Silvano Donizete Mendes, o vice-prefeito da cidade de Votorantim. Aliás, tem uma notícia aqui do Silvano, daqui a pouquinho foi publicada no blog Notícias Votorantim. Tudo que acontece em Votorantim virou notícia, a gente repercute aqui no Votorantim Verdade e até dá um espetáculo também, né? A gente opina um pouquinho. 7h05, a chamada da missa de segunda-feira ao vivo com a equipe da TV Votorantim e parceiros aqui da nossa cidade. Dia 12 de outubro, a partir das 18 horas, a TV Votorantim irá transmitir a missa em louvor à Padroeira do Brasil. Missa da 17ª novena em louvor à Nossa Senhora Aparecida. Acompanhe pela TV Votorantim Canal 10 ou pela internet no tvvotorantim.com.br. Apoio: Materiais para a Construção Jardim Clarice, Restaurante Assadão Jardim Clarice, Real Autopeças, Mercado e Açougue Jardim Clarice, Agro Mendes Agropecuária, Bom Bife Casa de Carnes, Casa do Serralheiro. Volta, prepara aí só algumas imagens do Cinefest pra gente. Se tiver imagens em vídeo aí desse super festival da cidade de Votorantim tradicional, até pensou-se que não iríamos ter. Mas aí, através de parcerias, a Secretaria de Cultura manteve a programação do Cinefest por conta de corte em orçamento, em verba, uma crise danada em todo o país, e não é diferente nas prefeituras, mas o Cinefest tão tradicional. Cultura é vida, cultura é tudo na vida de um cidadão. Não se faz quase nada nessa vida sem antes a gente não passar pela cultura, não se entende a história do nosso passado, não vamos compreender o futuro sem antes resgatar e valorizar culturalmente as coisas da nossa cidade. 7h08, daqui a pouco tem o buffet Toca do Vovô, mais um apoiador com o Restaurante Assadão e Salão de Festas Máximos na Vila Nova Votorantim. Em cima da pizzaria que você já conhece, tem o Salão de Festas Máximos. Cinefest, na tela essas informações com inscrições abertas. Você é adepto ao cinema, faz curta,
curta metragem, faz o documentário. Olha aí, Paulo Berti, em uma das participações aqui, inclusive, concedendo entrevista aí para a nossa TV Votorantim. Essa imagem, olha só em vídeo, galera na expectativa no teatro. Olha, as inscrições para a 10ª edição do Cinefest Votorantim já estão abertas e os interessados podem se inscrever no site www.cinefestvotorantim.com.br. Curtas metragens de todo o Brasil podem ser inscritos até o dia 20 de novembro, conforme o regulamento que conta aí no portal. O festival acontece de 15 a 27 de fevereiro do ano que vem. Terá a curadoria do jornalista Guy Sang, que participa do festival desde as primeiras edições. Os filmes selecionados para as mostras competitivas, mostra nacional, regional e ambiental, serão avaliados pelo júri especializado que conta com a participação de nomes como Paulo Aranha, Ricardo Camargo, Thaís Emília, Cássio Starling, Itamar Borges e Nelson Toledo. Os filmes vencedores nas categorias de melhor curta nacional, regional, ambiental e júri popular serão anunciados na noite de encerramento e premiados no valor de R$3.000. E como novidade, nessa 10ª edição, as obras que não forem selecionadas para a disputa dos prêmios ainda poderão participar das mostras paralelas que serão exibidas nos bairros de Votorantim. Não é legal? Então tá aí, programação terá duração de 13 dias, será composta por Mostra Pindorama, Mostra Cachoeira, Mostra Raízes, Mostra Paralela e exibição audiovisual com áudio e vídeo de descrição, certo? Haverá produção de cinema, interior, debates, conversa entre os realizadores e público, em geral oficinas e workshops também. Haverá animação, interpretação para cinema e rodando um curta. Volta aqui para Cacá, 7h10. Olha, a organização prevê também, na programação do Cinefest, em fevereiro, só do ano que vem, mas inscrições até o dia 20 de novembro, tá bom? Bom, a programação e novidade começa com a mostra paralela e mostra um minuto, exibidas em bairros de Votorantim. Então, os bairros serão inseridos também no Cinefest Votorantim. Mais informações, repito, cinefestvotorantim.com.br. 10 anos já! Maravilha! Parabéns à assessoria de imprensa Beatriz Nunes, que está divulgando esse release sensacional desse grande evento nacional que acontece na cidade de Votorantim. 7h11. Ah, o Piá do Vale já vai dar um pitaco, já vai falar, adiantar pra gente. Deixa eu apresentar Piá do Vale e o Coração Sertanejo. E vai estrear na programação da TV Votorantim. Tô vendo que ele já vai agradecer alguns parceiros aqui. Parceiro sempre é muito bom. Piá, você notou que a gente já fez alguns merchans, a gente já se comunicou, agradece aos parceiros que nos sustentam na realização de um sonho, além de estarem visualizando e expondo suas marcas, contribuem para o crescimento e desenvolvimento comunitário através de uma TV, Canal 10. Boa noite, bem-vindo, como é que está você, tudo bem? Boa noite, Cacá. Boa noite a todos os telespectadores que estão aí na sintonia, né, da TV Votorantim. O meu muito obrigado. Agradeço primeiramente a Deus, né, por essa oportunidade, agradeço toda a produção da TV Votorantim e uma recepção maravilhosa também aí a você, grande comunicador também. Muito obrigado. Agora eu quero que você fale nessa câmera aqui, Piá, fale com carinho, olhando para o nosso espectador do Votorantim Verdade, qual a expectativa, que tipo de programação, de atrações musicais ou DVDs que você vai estar trazendo ao palco aqui do nosso programa Coração Sertanejo. Então, Cacá, a gente vai estar falando de amor em forma de canção, tocando o que toca você a partir de todas as terças-feiras, né? Com o Coração Sertanejo. Falando assim, resgatando a memória, o primeiro beijo, né? Aí, como se diz, a primeira namorada, o primeiro namorado, e tocando aí, passando os clipes e a gente comentando assim de fotos e tudo mais das duplas, né? Que vai estar se apresentando através de vídeos, né? Uma produção bem legal, então a galera vai curtir. Tem clipe do Chitãozinho Chororó, Piá do Vale? Hoje a gente vai começar com o clipe de Chico Rei Paraná e César e Paulinho. Opa, sertanejo legal. Fera aí dos anos 80. Exatamente. Legal, então você está trazendo aí, mais ou menos aqui o Tomás Martins fazia aquele programa, o Rádio na TV, às segundas-feiras às 10 da noite. E o nosso querido Tomás Martins sempre está acompanhando a nossa programação. Grande abraço, Tomás Martins. Olha aí, o Piá do Vale vai estar resgatando aqueles DVDs, aqueles clipes
desse mundão da música sertaneja. Sucesso para vocês. E seus parceiros, pode aproveitar para agradecer. Eu sei que às 8 você vai agradecer, você vai caprichar no seu programa. Exatamente. Já aproveita para adiantar, agradecer essa rapaziada aí que ajudou a compor o cenário. Aliás, muito bonito, hein, Saldanha? Chique demais as imagens do Saldanha. Gostou aí? Gostou, Cacá? Show de bola! Grande amigo meu é o Janola, né? Comunicação visual. Ah, Janola, motorista lá da STU em Sorocaba, Janola. Então, e agradecendo também aos parceiros aí, a Reis Veículos, também o Pioli, né? Agropecuária Pioli. E abraço também pro Alexandre. Exatamente. E também a Panificadora e Confeitaria Paraíso do Parque Jataí, que são os parceiros do programa Coração Sertanejo. Grande abraço pro Neto lá da Padaria Paraíso também no Parque Jataí, no Rio Acima, toda isso, a galera. Netão lá. Sempre curtindo. Então, ó, sucesso para você. Vai se preparando, vai pro camarim, vai lá checar os seus DVDs, os seus clipes e vai preparando a finalização desse programa Show de Bola, com estreia aqui prevista às 8 horas na TV Votorantim. Tá bom, Piado Vale? Deus te abençoe, sucesso sempre para você, viu, garoto? Muito obrigado, Cacá. Que Deus abençoe você também. Chique show. Chique show! Olha aí, já é um bordão, hein? Piado Vale é Chique Show! E vai abrir o programa Chique Show! Piado Vale chegou! E vai se despedir? Tchau, gente! Um grande abraço e Chique Show! Até logo mais, até semana que vem. É assim, ó, Chique Show, Piado Vale. Já é sucesso, já é a sua marca. Chique Show. 7h15, eu vou chamar o intervalo rapidinho. Eu volto com... Gente, problemas em praça na Vila Gale. Silvano Donizete Mendes, o vice-prefeito, abdicou do seu salário, não recebe mais, protocolou junto ao prefeito Erinaldo. Desde julho desse ano, ele não recebe os seus vencimentos de quase R$7 mil. O salário era do vice-prefeito. Ele continua vice-prefeito? Continua. Mas a gente vai dar uma opinião sobre qual o papel um vice-prefeito que não tem diálogo dentro da prefeitura, que foi praticamente afastado das suas ações, não participa mais das cerimônias, muito pouco acionado o vice-prefeito da cidade, já afastado há algum tempo já da condição de secretário da SESP, dos Serviços Públicos de Votorantim. Daqui a pouco eu volto com essa nota já publicada em alguns sites sobre o fato do Silvano abriu mão do salário, já que eu não posso trabalhar, então também não quero receber. Vice-prefeito, eu fico no papel, mas não é justo. Não é justo eu receber um salário sem poder exercer a minha função do jeito que eu gostaria, vice-prefeito. Palavras do Silvano. 7h17, em nome da Toca do Vovô, Restaurante Assadão, Materiais Jardim Clarice, Salão de Festas Máximos. E, em breve, Saldanha, dá um close aqui, ó. Fernando Emílio, gente, joias, alianças para batizado. Daqui a pouco tem imagens aí na volta do intervalo. O Diego vai colocar uma imagem de aliança, produção aqui em Votorantim, para casamento, noivado, bodas, aquela correntinha do recém-nascido que a vovó, a titia, adora dar para o netinho, para a sobrinha. Fernando Emílio, o endereço é aqui, ó, João Walter, é a rua da TV Votorantim, centro, sala 4, rua João Walter 39. Tá aí os telefones para contato. Então, imagens, testemunhas que já compraram, adquiriram suas alianças, já saíram felizes, num parcelamento legal, compra, venda, compra ouro também. É Votorantim, no centro da cidade, aqui na João Walter 39. Certo? 7h17, é já que eu volto. São duas matérias, hein? Essa do deficiente físico, uma história de vida, uma de superação, você vai adorar. Exibimos ela na última quinta-feira, enquanto eu estava aqui com o secretário do Esportes Taborda. Eu vou falar do Votorantim também, hein? Estão falando besteira com relação ao Votorati Futebol Clube, o retorno desse clube aí, quarta divisão. Mas, aonde a fumaça a fogo, já disse mil vezes isso aqui, enquanto uns falam besteira, outros confirmam realmente a volta e o retorno desse clube de futebol, que fez tanta história, mas deixou órfão a cidade de Votorantim, saindo pela porta dos fundos, sem um motivo, sem uma justificativa que agradasse a todos. Afinal, fez torcida, participou de uma Copa do Brasil e depois sai pela porta dos fundos sem dar satisfação? E obviamente que está voltando com outras pessoas, mas com nome forte, com taças que o Votorantim conquistou ao longo da sua, ao longo do seu tempo aqui em Votorantim, em vários jogos memoráveis no estádio municipal Domênico Paolo Metidieri. Será verdade? Será que não? Daqui a pouco a gente vai falar, depois do intervalo, é rapidinho. Toca
do Vovô. 5 anos participando de momentos de lazer e alegria de sua vida. Tudo para sua festa, mais de 40 modelos de decoração, salgados, bebidas, doces, bolo, equipe preparada para lhe atender, monitores treinados e dispostos a deixar mais alegre esse momento. Brinquedos para todas as idades, área baby, brinquedão, Xbox, PlayStation, disco, pebolim, cama elástica, tombo legal, piscina de bolinhas e muito mais. Tudo isso com preços super acessíveis. Não é bacana demais? Cabe sim no seu bolso. Faça sua consulta. Entre em contato com a gente. Buffet Toca do Vovô. O Sicoob Crédito Iguaçu chegou em Votorantim. Bem-vindo a um jeito diferente de fazer bons negócios e cuidar da sua vida financeira. Produtos, cartão de débito e crédito, crédito consignado, domicílio bancário, consórcio e previdência, investimentos, aplicação e poupança, empréstimos, cheque especial, conta garantida, financiamento de veículos, capital de giro e muito mais. Venha conhecer a nova agência do Sicoob Crédito Iguaçu em Votorantim. Avenida São João 488, telefone 3353-9292. Quando você procura realizar um evento muito especial, você procura o máximo de conforto, estrutura e sofisticação. Pois bem, conhecemos esse lugar e é o máximo até no nome. Cozinha completa, banheiro, sala de noivas, pista de dança, flautário, American Bar, telão e ar-condicionado. Venha nos conhecer. Avenida Pedro Augusto Rangel, 1800, Vila Nova, Votorantim. Contato 15 99740-7774. Porque seu evento tem que ser o máximo. Dia 12 de outubro, a partir das 18 horas, a TV Votorantim irá transmitir a missa em louvor à Padroeira do Brasil. Missa da 17ª novena em louvor à Nossa Senhora Aparecida. Acompanhe pela TV Votorantim Canal 10 ou pela internet no tvvotorantim.com.br. Apoio: materiais para a construção Jardim Clarice. Restaurante Assadão Jardim Clarice. Real Autopeças. Mercado e Açougue Jardim Clarice. Agro Mendes Agropecuária. Bom Bife Casa de Carnes. Casa do Serralheiro. O Espetão Casa de Carnes está no centro de Votorantim, na Avenida 31 de Março. Carnes frescas, atendimento especial, todos os cortes e tipos de carne à sua disposição. No dia a dia e no churrasco do final de semana, o endereço é o Espetão Casa de Carne. Há mais de 30 anos, o supermercado Serve Bem chegou em Votorantim e vem agradando aos clientes com ótimos preços e bom atendimento, sempre oferecendo produtos de qualidade, tanto na loja da Vila Garcia, quanto na loja da Vila Nova Votorantim. Com ótima infraestrutura, o cliente amigo encontra açougue, padaria, mercearia e setor de hortifruti completo, com frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Aliás, terça-feira é dia da feirinha. Não perca as ofertas imperdíveis no setor de hortifruti realizada pela Rede Bom Lugar. O que é importante para você? Saúde. O que é importante para você é importante para todos. Com o cartão de todos e mensalidade de apenas R$ 16,75 por família, a sua saúde de seus dependentes está protegida. São 100 unidades e mais de 1 milhão de famílias satisfeitas. Você ainda tem descontos nas áreas de educação e lazer. O maior cartão de descontos do Brasil foi feito para famílias iguais à sua. Acesse e faça o seu. cartãodetodos.com.br. O restaurante Assadão Jardim Clarice, que você já conhece, está ainda melhor. Pensa numa comida com qualidade, tempero bom, feita com amor. É coisa de outro mundo. Disque Marmitex, em domicílio, condomínios, comércio e empresas em geral. Ligue 3247-5448. Restaurante Assadão Jardim Clarice. De volta, boa noite, excelente terça-feira para você, dia 6 de outubro
2015. Esse é o Votorantim Verdade, eu sou o Cacá Martins, produção de Wellington Kermes, a direção técnica de Carlos André. Nas imagens hoje, o nosso operador que traz tudo isso que acontece aqui, ó. Olha aí, cacamartinsreporter@gmail.com, o nosso e-mail, às 7h24. É Diego Salles, né, Diego? Boa noite, bom trabalho para você. Câmeras 1, 2 e 3. É o Saldanha, Cláudio Saldanha. Reportagens da Érica Domingues com imagens do Jorge Silva. Falando em Érica Domingues e Jorge Silva, eu vou chamar uma matéria. Vila Gale, pode pôr um ponto para a gente, por gentileza. Daqui a pouco eu vou falar do CART, o Natal Sem Fome, uma campanha que ajuda a PAI, ajuda entidades da nossa cidade de Votorantim e entidades da cidade de Sorocaba também. Problemas em praças públicas, é Vila Gale, a Érica está trazendo essa informação. Matéria e, aliás, assunto da Gazeta de Votorantim do último final de semana, uma página inteira dedicada às praças, algumas abandonadas, sem manutenção, muitos problemas na cidade de Votorantim com relação à manutenção dessas praças, competência da Prefeitura, serviços públicos, Secretaria de Obras, especialmente de serviços públicos. Na tela, Vila Gale aqui no Votorantim Verdade. Não é possível nem ao menos identificar o nome da praça. Afinal, a placa que indicava foi retirada por vândalos, segundo os moradores. Essa é apenas uma das reclamações dos munícipes da Vila Gale, de que a Praça Douglas Oliveira Santos, além de abandonada pelo poder público, também apresenta perigo à população. A aposentada Eunice vive com o portão trancado, porque, segundo ela, principalmente à noite, devido à falta de iluminação na praça, é um ponto ideal para os usuários de drogas. Olha, aqui é meio difícil, porque é uma maloqueira aiada que dá medo de ver. De no escuro é pior, né? Que daí eu aproveito mais, né? Eu moro sozinha com meu neto, né? Então, eu já penso em tudo, né? Penso em tudo. Se ficasse iluminado... É, acho que seria bem melhor. Se tivesse iluminação, a senhora iria ficar mais tranquila? Claro, ficar mais tranquila. Principalmente para as crianças, né? Então, que não pode brincar à noite? Não pode brincar à noite. Recebemos várias denúncias do local através de e-mail e redes sociais, mas as pessoas se limitavam a dar entrevista devido ao medo de sofrer represália. No local também é notório a falta de manutenção nos brinquedos. Além de enferrujados, estão quebrados. A grama já se misturou com o mato. A pista de skate é só buracos. A prefeitura foi procurada pela nossa equipe de reportagem do Jornal Gazeta, porém não respondeu aos questionamentos. Problemas de administração pública, várias praças, e inclusive está na Gazeta de Votorantim.com.br, edição do último sábado, do último final de semana, a Gazeta, que é válida até sexta-feira. No sábado, novas manchetes, novas informações, nossa equipe de jornalismo trabalhando a semana toda para trazer um jornal fácil, prático, de fácil leitura, de fácil assimilação de tudo que acontece, bem colorido, bem legal, gostoso de ler a Gazeta de Votorantim. E um dos assuntos é exatamente esse que a Érica nos contou. Trazer aqui um amigo do rádio, um amigo de TV também, um amigo aí da imprensa, direção artística, Atier, Antônio Atier. Bastante conhecido o Antônio Atier porque fez rádio aqui na Nova Tropical, FM Cidade de Votorantim. Atier, boa noite, bem-vindo. Obrigado, Cacá. É, realmente fiz rádio aqui na Rádio Nova Tropical em Votorantim. É, e fiz um programa lá aos domingos, que era das 18 às 22 horas, onde levava humor, né? Que eu fiz aí um dos primeiros a fazer humor em Sorocaba, fui eu, né? É. Na época dos anos 85, 86, na Rádio Cacique, que eu fazia o mascotinho, né, da rádio lá. Aí, com o tempo, trabalhei também na TV Metropolitana, na Rádio Metropolitana, em emissoras de rádios da cidade. Certo. Né? E também ali na Rádio Nova Tropical FM,
na cidade de, aqui em Votorantim. E você também vende shows de alguns artistas. Você sempre, aliás, ajudou bastante a TV Votorantim e os programas. Você trouxe vários artistas aqui do sertanejo, do samba, do pagode. Isso, eu trouxe vários artistas aqui, né? Posso falar alguns? Pode. Ó, eu trouxe aqui o grupo Novo Perfil. Também trouxe aqui o grupo Samba Chique. É, são alguns dos grupos de pagodes que eu trouxe aqui na TV Votorantim. Maravilha! Hoje a gente não vai falar um pouquinho, mas eu posso adiantar que tem um projeto aí da TV Votorantim em formato de áudio que você aí, de repente, pode estar nos ajudando em breve, um projeto de rádio. Então vamos criar uma expectativa legal, vamos em fase de testes ainda, mas vamos torcer porque que dê tudo certo. Não, exatamente. Estou aí participando aí dessa semana aí, nesse teste aí. Se Deus quiser, farei aí equipe aí, junto com o Cacá Martins aí, esse excelente comunicador do rádio e da TV. Beleza. Quer mandar um abraço? Tem bastante amigo, familiar em Votorantim? Olha, tenho bastante aí. Tem a minha irmã, né? É. A Jamile, né? Que não sei se ela está assistindo ou não. Tem o meu sobrinho, o Lucas. Tem o meu cunhado, Adriano, né? E os meus familiares em Sorocaba, né? Minha mãe lá, minha grande mãe lá. Meu filhão, né, tem a minha netinha de hoje, desse mês, faz 10 meses, né? Um abração aí para todos eles. Eu conheci o Antônio Atier, ele tinha cabelo branco ainda não, né, Atier? Ainda não. Então tá joia. Como que era o mascotinho lá na cidade de Sorocaba? O que que era? Uma imitação, personagem? Era uma imitação, um personagem. Como que era mais ou menos um mascotinho? Ah, olá, tudo bem? Hoje estou aqui na TV Votorantim. Nossa, o pessoal agora estão me vendo. Esse é um personagem que fez grande sucesso, né? Até hoje aí tem um pessoal ainda que mais de 30 anos aí tem alguns locutores ainda que fazem a voz aí do mascotinho. Gente, nós falamos em nome também. Valeu, Antônio Atier. Obrigado. Muito obrigado, Cacá. Vamos trazer mais informações na cidade de Votorantim. Já já, ofertas e o Espetão. Vamos checar aqui. Será que o Daniel mandou? O Espetão é mais um apoiador também do programa Votorantim Verdade. Na semana passada não falhou. Tivemos ofertas de segunda a quinta-feira. Você aproveita sempre amanhã. Vamos falar agora? Aproveitar que o Diego já soltou essas imagens. Esse diretor técnico é rápido, é ligeiro, é mais rápido do que os caras lá do Oeste Americano, hein? É rápido no gatilho, mais rápido que o John Wayne. Que coisa! Amanhã, Denner, tá aqui, ó. Obrigado, tá bom? Amanhã, na 31 de março, essas ofertas aqui, ó. Toscana Aurora, quilo R$12,90. Coxa com sobrecoxa, R$6,99. É show, meu amigo! Também a bisteca de boi, aquela bisteca, hein? Pro final de semana, pro dia a dia, a misturinha, você sabe, é o espetão. A bisteca de boi, R$16,90. Tá barato, Saldanha? Frango a passarinho, R$5,99. O pastel já prontinho para fritar. É? Tem lá o pastel de carne, tem o pastel de queijo. R$1,00? Só isso o pastel amanhã? R$1,00. Tá barato, Saldanha? Agora vi vantagem, né, Saldanha? O Espetão Carnes e Companhia tem telefone e encomendas para festas aí. Churrasco do Cacá, da família do Cacá, da galera da TV Votorantim. O Espetão Carnes e Companhia, tudo limpinho. Uma casa de carne sensacional na cidade de Votorantim, ali na esquina com a Eduardo Prado, tá bom? 7h32, vamos falar de notícias de Votorantim. Já já, mais uma matéria de Érica Domingues. Tiago, superação. Essa matéria é para emocionar, é para fazer muita gente refletir. Muita gente reclama da vida, tá com o bumbum lá no sofá, esperando a banda passar, não vai atrás do emprego, fica dependendo do pai, da mãe. Tem muito disso, não tem, Saldanha? Não tem, Diego? Não tem? Você? Você não concorda comigo? Muita gente acomodada. E aí, uma pessoa que nasce com uma limitação, com uma deficiência, teve até uma das muletas do qual o Tiago usa no seu dia a dia, foi fabricada, foi projetada pelo pai. A história é muito linda, daqui a pouquinho você acompanha aqui na TV Votorantim. 7h33, você já acompanhou as ofertas e o Espetão Carnes e Companhia? Então é o seguinte, vamos falar de Natal sem fome, muitas campanhas e a festa da chave das crianças também. Alô, IEIO, alô, comunidade da chave. Eu vou mostrar um cartaz. Tem banner aí da festa da chave? É, nesta segunda-feira, dia 12. Enquanto a TV Votorantim, aliás, a TV Votorantim vai dar um giro por várias festas das crianças. É uma tradição, cidade de Votorantim, muitas festas programadas para esse final de semana, Semana da Criança e segunda-feira também Nossa Senhora Aparecida, tá ok? Vamos lá,
falar do Natal Sem Fome, logo mais às 8, a estreia de Piá do Vale, programa Coração Sertanejo, muitos clipes sertanejos para você que curte nessa faixa de horário, show de bola, fica ligado. Card Cross, um evento aí do Natal Sem Fome, na tela essa foto para nós ilustrarmos aqui. A 7ª edição do Kart Cross Solidário, evento vinculado ao projeto Natal Sem Fome, será oficialmente lançada nesta quarta-feira, amanhã, a partir das 7h30 da noite, em Casa Noturna de Sorocaba. Parabéns aos organizadores. Durante o evento, os interessados irão saber as novidades dessa edição, que será realizada em novembro. Além da típica corrida de kart cross, essa edição também reúne um espetáculo acrobático de aviões, apresentação das bandas Tangos e Lady Girls, formada por meninas que participaram do Girls Rock Camp Brasil. Praça de alimentação, opa, muita novidade esse ano, hein? Diversas opções de pratos oferecidos pelos parceiros do evento, além de cervejas artesanais e chops. E os fãs da velocidade também poderão conhecer de perto o piloto Djalma Fogaça, que levará o seu caminhão utilizado na Fórmula Truck para expor durante o evento. Aliás, Djalma Fogaça, quarto colocado na última corrida aí com exibição na Band, estava acompanhando aí no último final de semana. Bom, a arrecadação do projeto, tal, foram realizadas ações e cestas básicas para pai de Votorantim. Isso nos interessa muito. Projeto Luar de Sorocaba, em comemoração às festas de fim de ano. Ok? 7ª edição do Kart Cross. Jardim Faculdade. Doações, compra de convites. Tem telefone aqui para contato, ó. 981-32-0236. Repetindo, 981-32-0236. Ou 977-28-9951. Natal Sem Fome, para ajudar as crianças da PAI Votorantim e outras entidades também. Participe. Show de bola? Daqui a pouco tem mais informações, TV Votorantim. O canal que é 10. Vamos falar aqui. Ah, tem um comunicado também do PSOL, gente. Eles vão panfletar. Eles estarão na cidade fazendo esse protesto sobre uma licitação, uma verba para uma agência de publicidade. Esse é Rodrigo Chisolini. Deixa eu só abrir aqui aonde estava o nosso Rodrigo. Não é esse aqui. Não é esse Rodrigo, Cacá. É o outro Rodrigo. Ah, tá aqui, ó. Nota do PSOL. Publicada, mandada para vários WhatsApp, redes sociais, Facebook. Muita gente dos bastidores da política em Votorantim está sabendo. Então eu vou ler a nota do PSOL com relação ao que o PSOL está protestando e o que ele quer dizer com essa nota. Nota do PSOL, governo do PSDB, não tem dinheiro para saúde e educação, mas tem R$500 mil para contratar agência de propaganda. A administração tucana, ao mesmo tempo que corta recursos de serviços essenciais, como educação e saúde, justificando-se na queda de arrecadação do município, publica edital de licitação para contratar uma agência de propaganda para divulgar suas ações, com valor estimado em R$500 mil. Em R$500 mil. Bom, segue a nota. A decisão do prefeito do PSDB da cidade de Votorantim revela a verdadeira indiferença desse governo com as necessidades das pessoas. Retira alimentos da merenda escolar, não renova o programa de educação em tempo integral, reduz o atendimento nas unidades básicas de saúde e fecha a prefeitura por meio período em razão da falta de dinheiro. Mas, curiosamente, tem R$500 mil para contratar uma agência de propaganda. Isso é inaceitável. Segue a nota aqui do PSOL da cidade de Votorantim. O partido formou uma comissão provisória, está regularizado na cidade de Votorantim e tem feito algumas ações, inclusive manifestos, protestos em praça pública ou especialmente na Avenida 31 de Março. Isso é inaceitável, um verdadeiro insulto à inteligência das pessoas, um desrespeito. O prefeito tem a obrigação de vir a público explicar essa situação. Tem ou não tem dinheiro? Muito bem, então tá aí o protesto do PSOL com relação, olha, tudo isso sem apresentar um estudo sequer que justifique tais medidas, mesmo com o estoque de quase R$40 milhões em caixa, como aponta relatório de gestão fiscal do município. A secretária da Educação já respondeu até alguns questionamentos de uma das entrevistas do PSOL aqui no programa Votorantim Verdade. O PSOL, por meio do presidente, esse que está na foto, Rodrigo Chisolini, esteve presente aqui na semana passada, repercutiu bastante,
junto com demais membros aí do pessoal de Votorantim, dois professores, o Renato Carlini e Gilmar Caetano, do novo pessoal Cidade de Votorantim. Então, a resposta cabe à prefeitura, cabe ao prefeito, Secretaria de Comunicação, responder a essa ação das redes sociais que invadiu sobre a contratação dessa agência de propaganda em meio à crise, a meio de cortes de despesa, vai a prefeitura, abre uma licitação. Há uma explicação? Tem que ter. É, tem que ter uma explicação da prefeitura. É uma coisa que estava já acordada, uma coisa que está na lei, que estava previsto no orçamento para o ano que vem, não compromete, mesmo com esse corte de despesa e contenção de gastos, não é coerente. Mas eu acho que o prefeito deve explicar a contratação dessa agência de publicidade com relação a esses R$500 mil em meio à crise. Nota do PSOL, que se espalhou, pulverizou na internet, redes sociais, inclusive em vários WhatsApps, especialmente no Facebook, na internet. 7h39, agora eu vou chamar a matéria da Erika Domingues, imagens do Jorge Silva, superação, história de vida, uma história de uma família que venceu e continua vencendo todas as barreiras das limitações em que foram impostas desde o nascimento, desde até antes do nascimento do Tiago. Esse garoto que frequenta as sessões da Câmara e hoje, depois da nossa estreia com o Piá do Vale, o programa Coração Sertanejo, mais ou menos às 9 horas, sessão da Câmara. Teve polêmica? Teve zum zum zum? Teve situação se defendendo da oposição e vice-versa? Será que foi calma a sessão de hoje? Ai, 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 um passarinho me contou que foi boa. Não sei se foi, como é que, o quanto é boa essa sessão. Põe na tela primeiro essa matéria para a gente refletir, para a gente parar de reclamar da vida. Vai lá. Vê Tiago assim, dirigindo, trabalhando ou estudando, nem imagina ou consegue ver as suas dificuldades. Dificuldades essas que não são transmitidas, são superadas a cada dia. Ele nasceu com uma deficiência. Então, depois do parto, foi detectada a ausência, né, de uma das pernas, um problema em um dos braços, e também ele nasceu sem a perfuração do ânus. Sendo assim, no mesmo dia do nascimento, ele teve que fazer uma cirurgia de colostomia, essa cirurgia que ele ficou com ela até os 2 anos de idade, quando daí foi feita a correção. E desde o começo da sua vida foi uma luta de muita superação. O Tiago, sempre alegre, sempre feliz, nos dava muita força, né? Sempre foi uma pessoa muito, assim, otimista e sempre respondeu bem aos tratamentos também. E fazia sempre muitos amigos, todos os lugares que ele ia, ele era sempre muito bem recebido, ele cativava todo mundo, né? Então foi fácil, essa parte foi fácil. Quem ajudava mais quem? O Tiago, vocês ou vocês ou o Tiago? Olha, o Tiago dava muita força pra gente, viu? Que a gente às vezes desanimava, ele assim olhava pra gente, a gente olhava aquela carinha assim, a gente seguia em frente, vamos que vamos. Hoje, aos 20 anos, ele continua se superando. Após se formar em escola regular, ingressou na universidade. Ele está graduando Direito, um dos seus maiores sonhos. Sua rotina é bem corrida. Após chegar da universidade, vai à empresa do pai, onde atua na parte administrativa. Eu trabalho, estudo de manhã, trabalho à tarde, de noite saio, geralmente. Tenho um círculo de amigos bem próximo de mim, que sempre, todo fim de semana a gente marca alguma coisa, sai. Minha família completa tudo para mim. Minha família, amigos, todos ao meu redor. O paizão, é claro, até se emociona em ver o seu filho a cada dia superar os seus próprios limites. Até nos surpreendeu, inclusive, quando ele foi morar fora, né? Que ele morou nos Estados Unidos, para nós, foi uma grata surpresa, né? Que achávamos que ele fosse ficar 30 dias e acabou ficando 6 meses, né? Que mostrou que ele é capaz. E dizer que para as pessoas que é lindo, que é simples, que é fácil, de coração não é. Entendeu? Claro que você olha um filho, você quer ver seu filho correndo, você quer ver o filho loiro dele azul com 1,90m, né? Mas a gente gosta muito mais dele, por quê? Porque tudo que ele conquista é em dobro, né?
ou triplo, ou mais que isso. Para a gente isso dá muito orgulho, né? Tiago não é diferente, ou apenas mais um deficiente. É um sonhador, batalhador, que assim como nós, todos os dias, lutamos pela vitória da vida. Mas tudo é superado. A deficiência física, ela é... Cada uma tem a sua dificuldade. É uma dificuldade que a pessoa própria vai ter que achar o jeito dela contornar. Mas não é um problema maior que vai impedir essa pessoa de ser feliz. Muito pelo contrário. Ela vai ser até às vezes mais feliz do que uma pessoa que se julga normal. Simplesmente sensacional a história desse jovem, desse exemplo de vida, um exemplo para muitos que continuam acomodados. A gente não deve reclamar. Você vê que depoimento da mãe ali, não há problema nenhum. Não é fácil? Não é fácil. Mas também não tem segredo. Quando se tem amor, dedicação, quando se acredita. E o menino, né? Acho que desde criança provou isso para os pais e isso foi um motivando o outro. Ficou nos Estados Unidos 6 meses sozinho, se virou, vem para cá, acompanha a sessão, estuda, é um garoto formado, estuda direito. Sensacional, parabéns, Tiago. Que história, que exemplo de vida você nos traz e faz a gente refletir e parar de reclamar. 7h45, fizemos um contato com o presidente do Sindicato dos Bancários, Júlio César Machado. Nessa tarde, finalzinho da tarde, gravação via telefone na tela, Diego Salles, as informações da greve. Você já se sentiu atrapalhado, prejudicado pela greve dos bancos? Como é que foi, Votorantim, nessa tarde de terça-feira? Amanhã ele estará ao vivo aqui, mas por enquanto as informações são essas. Nosso contato é com Júlio César Machado, Sindicato dos Bancários de Sorocaba, situação desta terça-feira, dia 6 de outubro. Júlio, bem-vindo ao Votorantim Verdade, boa noite, obrigado pela sua participação. Como anda a greve aqui na nossa cidade de Votorantim e na nossa região de Sorocaba também? Bem-vindo. Olha, eu quero deixar meu abraço ao pessoal do Votorantim, dizer que essa manifestação que nós estamos fazendo, ela é de cenário nacional, não é só Sorocaba quem está fazendo a greve, porque ela tem um compromisso, uma única mesa de negociação. E nós começamos o nosso dia com uma estratégia de fazer a paralisação das agências no centro financeiro de Sorocaba, é assim que a gente chama, o corredor central ali da cidade, que tem 19 bancos. Desses 19 bancos, todos eles permaneceram fechados hoje. Amanhã nós temos a nossa estratégia de trabalho do novo, mas na nossa região, que compreende 40 cidades, nós vamos até lá na fronteira do Paraná, e tudo que está englobado aqui nesse meio faz parte da diretoria dos sindicatos bancários de Sorocaba e região. Nós tivemos hoje o registro de 90 agências paralisadas. Num primeiro dia é um número significativo em comparação às 311 agências que nós temos na nossa base territorial. Isso representa 29% de paralisação no primeiro dia de greve. As principais reivindicações do sindicato, os principais problemas que os bancos apresentam para a população? Nós temos a parte que é do trabalho mesmo bancário. É a remuneração, que nós queremos a reposição da perda salarial que nós já temos para o ano de 2014 para 2015, que é desse dissídio. Nós temos reivindicações com respeito à saúde do trabalhador, que está adoecendo por conta das metas abusivas. Nós temos pedido de segurança com respeito às agências que estão sofrendo as explosões, os assaltos, os sequestros. Nós temos pedidos de manutenção de emprego. E aí a gente tem a reivindicação social, Cacá, que eu acho importante falar, está na nossa mesa, colocada na mão do banqueiro. Nós pedimos o fim da terceirização, nós pedimos a ratificação da Convenção 158, que proíbe demissão imotivada. Nós temos o pedido de aprovação
da fórmula 85-95 da aposentadoria, sem progressividade, fortalecimento do SUS, o Sistema Único de Saúde, porque nós temos um convênio médico, temos um cartão, só que você não tem uma rede conveniada decente para poder ser atendido. Nós pedimos a reforma tributária, a reforma política, dentre outros assuntos que a gente acha importante de cunho social, além dos problemas que a gente enfrenta no dia a dia de trabalho. Muito obrigado, Júlio. Contamos com a sua presença, então, amanhã, a partir das 7 horas ao vivo, para falar dessas questões e outros problemas corriqueiros da cidade de Votorantim. Resumidamente, você tem informações sobre a greve aqui na Avenida 31 de Março e demais agências? Nós temos a informação de que Banco do Brasil, Caixa Federal, aí já cruzaram os braços hoje. Nós temos uma preocupação muito grande em falar para a população que, à medida que nós avançamos a nossa greve, o banqueiro tenta, de todas as formas, levar essa manifestação para o judiciário, para tentar o interdito proibitório, aquele documento que as pessoas morrem de medo, que não pode fazer greve, que não é verdade. Então, aí em Votorantim, hoje, no fechamento das agências, os números que eu recebi, era Caixa Federal e Banco do Brasil que tinham cruzado os braços e mantiveram a agência fechada, suas portas fechadas. Muito obrigado, Júlio. Contamos então amanhã, a partir das 7, para falar de outros assuntos sobre essa greve dos bancários da nossa região de Sorocaba, Votorantim. Muito obrigado. Eu que agradeço. Um contato que eu fiz por meio do Antônio Atier, o radialista Antônio Atier, fez um contato com o Júlio, prontamente ele nos atendeu no finalzinho da tarde e trouxe essas informações. E prometeu que estará ao vivo, falando de outras questões, porta giratória, atendimento, horário, os bancos estão cumprindo, o lucro desses bancos competem a tudo aquilo que eles oferecem de benefício para os seus clientes. Na cidade de Votorantim tem problemas com relação. Vamos conversar com o Júlio César Machado, amanhã o presidente do Sindicato dos Bancários em Sorocaba, Votorantim e região. Às 7h50 já tem Piado Vale, o Coração Sertanejo. É até nome de uma música, é um grande sucesso do Chitãozinho Chororó. É o nome que dá ao programa essa música do Chitão de Chororó, com muitos clipes, anos 70, 80, 90, anos 2000, os atuais do passado. Ele já falou em Chico Rei Paraná, ele já falou em César e Paulinho, são clássicos sertanejos presentes. Foto do vice-prefeito da cidade de Votorantim, Silvano Donizete Mendes, uma nota publicada no nosso blog, noticiasvotorantim.blogspot.com, na nota que diz o seguinte: já é sabido, já foi publicado inclusive na Gazeta de Votorantim, mas o vice-prefeito de Votorantim, Silvano Donizete Mendes, do PTB, não recebe seu subsídio mensal, seu salário de R$ 6.792, quase R$ 7.000. E isso desde julho deste ano. Silvano, tendo dificuldades em ser o vice-prefeito que ele conquistou essa condição na campanha, no grupo vencedor, que foi Erinaldo e Silvano nas eleições de 2012, o Silvano disse que não consegue trabalhar. Primeiro que afastou-se, se desligou da Secretaria de Serviços Públicos. Não conseguiram trabalhar como vice-prefeito, disse que não tinha diálogo, as pessoas não conversavam com ele dentro da prefeitura. Questão política? Eu acho mais falta de respeito do que uma questão política. Mesmo porque o Silvano não tinha conversado com ninguém, não tinha pretensões nenhuma. Ele só tinha pretensões de ir até o seu final do seu mandato como vice-prefeito. Então, desde julho deste ano, na metade do ano, o Silvano não recebe seus vencimentos. Mas continua vice-prefeito? Continua. A nota ainda segue dizendo o seguinte: Silvano solicitou em protocolo encaminhado ao prefeito Irinaldo Alves da Silva, do PSDB, a renúncia ao salário que recebia da municipalidade. Renunciou ao salário, mas não ao cargo, tá bom, gente? A Prefeitura de Votorantim, por meio de nota, informou que a decisão do vice Silvano de ficar sem vencimentos é de caráter pessoal e que o Executivo acatou o parecer jurídico no sentido de atender a solicitação. Festa da Chave, rapidinho, atender aqui um pedido de todas as comunidades que nos enviam as fotos. Pode abrir, vai ter grupo de satisfação, é pagode, é dia 12, o DJ Nescau, o Marquinhos Nescau, que mora na comunidade da Chave, comunidade que se une, vai rolar sorteio de brindes, almoço, brinquedos, infláveis, algodão doce, pipoca, sorvete, opa, refrigerante, bolo de 100 quilos. Gente, é um bolo de mais de 3 metros. Já fiz imagens dessa festa aí, no ano em que eu morei, inclusive, no bairro da Chave, lá na Rua Savoia. Quarta festa, bairro da Chave, é dia 12, a partir do meio-dia.
Acabou o almoço, entrou no horário de almoço, olha, e muita gente colaborando, porque atrações musicais não vão faltar. Essa é uma das. A Gazeta de Votorantim, a TV Votorantim, estarão percorrendo várias regiões de Votorantim. Tradicionalmente já a cidade realiza muitas festas comunitárias, seja no bairro, na associação de bairro, do clube de futebol, entidades filantrópicas. Show de bola, Yael, um abraço para você, a toda a comunidade da Chave, vai estar lotada, vai estar lindo, vai estar show de bola, Grupo Satisfação e o Grupo Mania com o DJ Nescau. Grande abraço a todos, 7h54, alô, alô, em nome do restaurante Assadão, melhor comida da região, da Toca do Vovô, buffet infantil, do Materiais para Construção Jardim Clarice e também do Salão de Festas Máximos, para até 100 pessoas, conforto, acessibilidade, open bar, fraldário, música, som ambiente e climatizado. Tem ar-condicionado lá para todo mundo, ninguém vai passar calor, vai ficar gostoso. E você pode agregar a sua festa com o buffet de pizzas. A pizza vem para o elevador assim para você, ó, vum, cai na sua mesa, pronto. Está feito ali o buffet. Sensacional. Temos que encerrar. É o recado do nosso diretor aqui, às 7h54. Piado Vale, tem que desejar sucesso para você, meu amigo. Sucesso, muitos e muitos programas aqui em Coração Sertanejo, na estreia, com a sua presença aqui na TV Votorantim, aqui nessa câmera agora, você que vai ficar mais íntimo a cada dia que vai passar aqui, semana a semana, trazendo Coração Sertanejo. Boa noite, bem-vindo, bom programa para você, cowboy. Muito obrigado, Cacá. Obrigado a você de casa também, a TV Votorantim, que cedeu esse espaço aí para o programa Coração Sertanejo. Você que está em casa, você que está na chácara, no sítio, curtindo aí, né, o programa do Cacá aí. Agora você vai ficar comigo, o Piá do Vale, apresentando o programa Coração Sertanejo, onde a gente vai tocar o que toca você, falar de amor em forma de canção, através da boa música sertaneja, a música raiz. Maravilha. Então, a partir de agora, hein, Cacá? Show de bola. Depois de um breve intervalo, a produção está preparando. Você vai voltar aqui para arrebentar a boca no balão. Depois do Piá do Vale com o Coração Sertanejo, sessão da Câmara. Teve polêmica? Teve briguinha? Teve brigão? Você vai ficar sabendo a partir das 9. Depois de um breve intervalo aqui da TV Votorantim. Amanhã tem mais Votorantim Verdade. Sejam bem-vindos. Sempre uma ótima noite aqui do Cacá Martins e toda a nossa equipe. Até amanhã. Tchau. Às 7, hein? Combinado?